Guys, bom dia, guys. A minha melhor para lá está a ver surpresa. A minha mãe agora nem matou ver. Na mano, se der cortira, ora somos bem secar na. A minha agora lá que mano de tempo. E não vai logo se ver, mano, uma colega tua sané. Barrel a minha ver. A minha cake preparada tena. Cake pronto tena. Que guys, cake preparada tena. Agora se receber. Para a tua, agora a tua. Ok, nem tem a timba game, tem catupa ser mané. Se não vai só na nang, nang mané, que ser mané, ser mané. Ah, será tal ser bulho. Não tem. Tem uma fina, mas dá catupa. Guys, a minha catupa será que na cali, mas bem, horas totem. Missa o sai, né? Mas tá surpresa, mas eu me sai, eu vou falar mais rápido, mané. É, me acabou, né?